Mano, tá muito frio e eu tenho um recado para vocês. Caso vocês tenham no guarda-roupa aquela blusa que vocês não usam mais, a gente sempre tem uma blusa assim que a gente não usa mais, um casaco, uma calça. Procure doar, gente. Às vezes, por esquecimento mesmo, a gente deixa a blusa lá no guarda-roupa mofando e acaba não usando mais. Então, procure nos lugares mais próximos, ONGs, igrejas, que aceitam esse tipo de doação. E pode ter certeza que você vai deixar o inverno de pessoas que precisam muito melhor, muito mais quente, porque tem muita gente morrendo de frio. Eu já fiz a limpa aqui no guarda-roupa aqui de casa, tinha muita coisa que eu não usava, e por esquecimento mesmo, eu não mexia mais no meu guarda-roupa, então doei. Então, gente, procure saber de ONGs, de igrejas, até de um vizinho seu que necessita, doe pra ele. Ó, então é isso, gente. Se você tem essa blusa aí no seu guarda-roupa que tá mofada, tá parada aí no guarda-roupa, só ocupando espaço, doa ela, tá? É nóis. Ó, e eu não tô doente, tá? É que minha voz é assim mesmo, minha voz é zoada. E tá frio, né? Eu vivo com o nariz entupido também. Ah, tô uma bosta. É nóis.